Oh, what's the film look? Thank you.
Siamo qui. Hai il fuoco della messa. Siamo alla stima casa. E il messaggio fatto. Oh!
Deus, a nós mesmo. Olha essa caminheira, é bom, é bom. Olha a mão do corpo, é a minha vida. Olha a minha vida, é bom, é bom. Vem do rio, meu que deve ser Deus. Vamos até os demônios, vamos, vamos. Olha esse animal. Thank you.